Pessoal, tudo bem com vocês? Bem, pessoal, esse vídeo eu vou trazer uma novidade, né? Muito da gente estava esperando, né? A gente sempre está pedindo ao YouTube que ele faça modificações para o YouTube Shorts, né? Modificações que vêm ajudar a gente a crescer, né? Nossos canais. Porém, ele liberou uma nova atualização, né? Não é aquela que a gente queria, né? Que a gente quer que coloque capa atraente, igual coloca no TikTok, no Kwai. Né? Essa ainda, mas é uma modificações que vai ajudar muito nosso canal a crescer se a gente usar ela de maneira correta. E eu não vou enrolar muito aqui, já vou começando a mostrar a vocês aqui. Eu tô dentro do meu YouTube Studio, tá, pessoal? E dentro do meu YouTube Studio eu vou clicar no Shot, que é exatamente a nova atualização do YouTube. A gente tem como colocar um link linkado agora no nosso canal. A gente pode linkar um vídeo longo da gente num vídeo curto. É, eu vou escolher um vídeo meu aqui. Esse aqui, ó, novidade. Tenho esse shot aqui. Que fala sobre o assunto. Clicar nesse lapisinho aqui, onde tá escrito nenhum. Tá? E eu vou procurar o vídeo que entenda, né? Eu tô falando novo layout, então eu vou clicar em nova monetização. E já está aqui, ó. Né? Venho aqui em salvar. Detalhe. Essa nova atualização, pessoal, só vai ser na versão PC, é que você vai fazer essa nova atualização funcionar no seu canal, né, do YouTube Studio. Bem, pessoal, vou sair daqui, né, vou sair, vou pausar aqui. Bem, pessoal, agora eu tô no YouTube Studio, meu celular eu tava na versão navegador via PC. Agora eu vou procurar o vídeo short que eu fiz a nova modificações e eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar, né? Essa aqui foi quando eu escolhi novo layout do YouTube. Então vamos lá, vamos tocar nele. Você vai ver como é que vai ficar. Bom, vamos ver aqui rapidinho, né, a nova mudança de layout, né, aqui dentro do nosso canal de YouTube. Cima e o nosso Do YouTube, tudo vídeo. bem? Bem, pessoal, quando eu cliquei naquele nome ali, né, entenda a nova monetização do YouTube, onde eu falava do novo layout, ele veio diretamente para o meu vídeo aqui. Isso vai acontecer todas as vezes que vocês linkar um vídeo do seu canal. Bem, pessoal, agora aqui que mora o perigo. Essa nova atualização, no meu entender, não vai funcionar para todo mundo. Ah, por quê? No meu canal não vai atualizar? Não, não é isso. É assim, se você não tem um canal nichado, não tem um vídeo que fale de acordo com o assunto do seu canal, essa nova monetização, ela não vai funcionar, né? Exemplo, se você estiver falando de um assunto A, né, o público do vídeo short é um e de vídeo longo é outro. Então, se você souber aproveitar bem, vai dar bom. Mas se for lá entrar no seu YouTube Studio e pegar, escolher qualquer vídeo e colocar e dizer, ah, se der, deu. Não, tem que usar a estratégia. Bem, pessoal, deixo aqui, né, para que vocês venham comentar aqui, falar comigo quais são as estratégias que vocês vão ajudar, né, fazer o seu canal crescer usando essas novas atualizações. Eu vou trazer outros vídeos melhores falando sobre o assunto. Eu descobri agora e corri para gravar para vocês, né? Então é algo do momento, algo muito bom. Quem gosta desse tipo de conteúdo, gente, se inscreve aqui no canal, viu? Para esse canal crescer. Tem um valeu demais também aqui. Se vocês quiserem patrocinar esse canal para que eu venha comprar equipamentos para montar cenário, né? Seja membro do canal. Ou se não, só um valeu demais mesmo, tá, gente? Obrigado e até o próximo vídeo.